Salve, salve aí no canal, beleza? Pra vocês um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, não sei a hora que vão assistir vídeo. Lembrando sempre aí, galera, quem não for inscrito no canal Rodrigo da Reto Escavadeira, vai lá, se inscreva, deixe seu comentário, seu like, ative sua notificação que é muito importante para quando eu postar um vídeo, você ser notificado que eu postei um vídeo. Show? Se puder compartilhar, compartilhe. Importante assistir o vídeo. Show? Vou dar sequência aqui, começando aqui, ó. Uma estrada, eu vou descer com essa estrada pra lá, ó. Lá embaixo, pra rodar aqui. Entendeu? E é isso aí, galera. Então acompanha o vídeo, não sai daí não. Vamos que vamos. Bom dia, boa tarde, boa noite. Galera do canal, beleza? Tudo bem com vocês? Lógico, né? Não podia deixar de passar em branco esse ano de 2020, sim. Vim aqui desejar para vocês um Feliz Natal e um próximo Ano Novo a todos vocês que ficaram ligados aí no canal Rodrigo da Reto Escavadeira nesse ano 2020. Agradeço imensamente a todos os inscritos e não inscritos do meu canal, quem visualiza e não se inscreve, mas quem está inscrito no canal, principalmente os antigos e os novos inscritos de A a Z. Vocês são 10, muito obrigado por fazer parte do canal Rodrigo da Reto Escavadeira e que 2021 seja um ano muito bom e próximo para todos vocês, todos nós aí, pessoas que são inscritos no canal, que operam máquina e que não operam máquina, quem curte reto escavadeira e quem curte outro tipo de máquinas pesadas. Agradeço aí o Rodrigo da Reto Escavadeira, agradeço imensamente a todos vocês, mais uma vez, por fazer parte do nosso canal, Rodrigo da Reto Escavadeira. E que 2021 seja um ano próximo, bom para todo mundo, né? Vamos torcer que essa vacina do Covid chegue quanto mais rápido para todo mundo, que travou a vida de muitas pessoas. Talvez tenha até muitos inscritos no canal que perderam entes queridos, né? Caso esse vírus aí que veio, vamos dizer assim, veio privando a gente de muita coisa na nossa vida, né? Enfim. Então, galera, é isso daí. É meu carinho, meu abraço. Eu desejo a todos vocês, mais uma vez, um Feliz Natal, um próximo Ano Novo. E agora, galera, vamos ter um recesso na firma aqui até dia 11 de janeiro. Então, só voltarei a postar vídeos a partir do dia 11 de janeiro. Vou para um lugar aqui, descansar um pouco. Lá, até falei lá que tem uma fazenda abandonada, lá uma H, uma Case H ou uma L, eu não sei muito bem. Não reparei, ela estava tapada de plástico. Eu vou estar lá, vou tentar fazer um vídeo lá dessa máquina para vocês, se me autorizarem a fazer o vídeo lá. Tá show? E vamos ver aí. Então, galera, do sim ou do não, voltaremos aí no dia 11 de janeiro de 2021 para continuar aí postando os vídeos no canal, dando as minhas dicas, fazendo minhas graças aí, entendeu? E no demais, postando aí uns vídeos legais para vocês aí no canal aí, para vocês se divertir e se interter aí com o canal Rodrigo da Reto Escavadeira. Meu muito obrigado, Feliz Natal, Feliz Ano Novo e Deus abençoe a todos vocês. Tamo junto. Começou o trabalho aí, galera. Fazer uma pequena entrada aqui com a. Tô fofando com o reto. Depois eu vou empurrar com a pá dianteira. E depois daí pra baixo eu vou cortando. Tem que cortar tudo no reto. É só vir fazer a entrada aqui mesmo. Pra eu poder usar essa terra pra alargar a entrada assim, ó. Só dar uma fofada que eu já vou empurrar isso aqui com a pá. Toca tá ali no sol, torrando. Tem outro lugar pra botar, tem uma sombra lá, mas não vou deixar lá embaixo. Vou deixar por aqui mesmo. Vou
marcou de vir aqui para tirar essas cercas para mim, mas não veio. Aí eu tive que torar o arame aqui com reto, porque eu não tenho a ferramenta aqui na máquina, não tenho alicate. E é isso aí, agora estou dando sequência para abrir isso aí. Um monte de Nelore lá embaixo, lá, ó. Ficamos debaixo que vai rolar umas pedrinhas aí. Fizeram uns cortes naquele morro lá em cima, galera. Muito louco. Os caras cortaram o barranco lá, doidado. Do até direito. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Aqui eu não vou deixar muito baixo, porque eu não quero que a água desça por aí abaixo, já que a água já passa na beirada aqui. Aqui que eu vou descer com essa estrada, galera. Essa estrada beirando aqui, ó. Eu vou ter que pegar aquela outra estaca também. Então aqui, galera, aqui eu tô iniciando a estrada. É início de uma estrada aqui. Falei pra você, vai estar descendo por aqui com ela aqui, ó. Gente saberada aí. Achou? Então fique ligado no vídeo, vamos acompanhando o vídeo aí. Agora vamos fazer isso aí no reto. Vou estar aí filmando pequenos trechos aí para mostrar para vocês, tá? Porque não dá para mostrar o vídeo todo. Então é isso aí. Show, galerinha. Então continua assistindo o vídeo aí. Vamos que vamos. Galerinha, iniciada aí a descida já aí da rua. Lá que eu ia mostrar para vocês, ó. Cortaram uns platôs, fizeram. Tô começando a casa lá, mas fizeram um monte de corte ali, ó. Corte muito doido. Isso aqui é um loteamento, né? E aqui eu tô abrindo a rua com um rapaz que comprou esse sítio aqui. Descer com a rua até aquela parte branca lá embaixo, lá, ó. Descer com a rua aqui assim, ó. A descidinha é meio íngreme. Mas faz. Nelore aí embaixo aí, ó. E é isso aí, galera. Vamos acompanhar o vídeo aí. Vamos que vamos. Vou botar aqui na cabeça aqui. Vamos descer por aí. Meio despenhado, é um lugarzinho que não dá pra fazer uma estrada muito larga, não. E é muito assim, ó.
fazer uma estrada aí que passe um caminhão pequeno. Mas um caminhão grande aqui para descer. Se eu largar demais, eu tiro a beirada da estrada aqui, ó. Aí eu posso fazer isso também. A vista muito bonita daqui, galera, ó. Você tem noção aí, ó. Venta pra caramba também. É bom, né? Venta também refresca. Você trabalha num lugar que não venta, aí é osso. É isso aí, galera. Como falei, botando alguns cortes no vídeo aí, mostrando pra vocês, mas fique ligado aí no canal aí pra... Aliás, no canal não, no vídeo aí pra ver como é que vai ficar esse trabalho aí. Show? Então, continua assistindo aí. Salve, salve, galera do canal, beleza? Então, já tomei outro trabalho já. Aquela estrada lá que eu comecei lá, parou, o proprietário não quis terminar o serviço, porque ele achou que... Como tá no verão agora, falou que ia dar muito buraco, que ia enxurrada, que a estrada ia dar muita vala, ele não tem condições agora de fazer a manutenção, de fazer pista lá, que ele não vai tocar a obra esse ano, só meado do ano que vem, aí parou o serviço lá. Aí já tô nesse daí. E pelo que eu sei, deve ser o último trabalho desse ano de 2020. E a partir de amanhã já vai estar encerrados os trabalhos aí. Uma folgazinha aí merecida aí pra eu, Tetel e Iago nós três, e o Alexandre também. A gente só tava saindo de lá, está voltando em 4 de janeiro, se Deus quiser. Aí eu, nesse tempo aí, galera, o canal vai ficar aí sem postar vídeo, porque eu vou tirar uma folga. Pra onde eu vou, lá pra Bananeira, um lugar lá chamado Vargem Grande, tem até uma retro escavadeira lá, não sei se é uma H ou uma L,
abandonada numa fazenda na beira da estrada lá. Se eu tiver lá, eu vou fazer um vídeo, e se der pra postar lá no Wi-Fi de lá, eu ainda posto um vídeo ainda, antes do fim do ano. Caso contrário, galera, só dia 4 mesmo de janeiro aí, a partir do dia 4 pra frente, que retomaremos os trabalhos aqui. E é isso aí. Ferrando essa obra aí, vai ficar esse material empilhado aí dentro. Eu tô botando com um excesso já, porque o rapaz viu, vai botar com excesso. E ele melhor tirar de dentro da obra do que ter que carregar aqui pra dentro. Eu não posso também passar com a caçamba muito perto da do alicerce, não estufa ele. Eu joguei, tive que jogar esse material dentro da rua, galera, porque pelo seguinte fato, a máquina não tem como jogar com a pá dianteira dentro da obra. Senão o pneu, geralmente, você vai jogar diagonal assim, o pneu lá de cá vai esbarrar no concreto, se o concreto tá fresco. Aí eu quebro o ligamento todinho. Lá eu ainda não tive como jogar, porque eu vinha de ré e tava jogando de frente. Mas já não tem mais espaço. A terrinha que ficar aqui depois eu vou dar uma acertada. A caçamba já tá rinchando, querendo acender na caixinha. Vou botar uma graxa nela. É isso aí, galera. Agora eu vou dar uma acertada nesse daqui. Tudo certo.
cortar esse barranquinho aqui, ó, um metro só, e montar aqui pra finalizar esse serviço aí. Show, galera? Um abraço a todos vocês, e fico com Deus, e tamo junto. E até o próximo vídeo aí. Deus abençoe a todos vocês. Vamos que vamos. Chegar aí, acabou de chegar a chuva junto, ó. Alexandre já plantou ali, ó. Já não sai mais, eu já vou ter que rebocar ele. Acabou em nada, hein? E agora o que, que nós faz? Salve, salve, galera do canal, beleza? Aí, galera, mostrando pra vocês aí um pouco da Fiat Alice. E o impressionante aqui, galera, é o seguinte: é uma máquina antiga, o sistema na frente é o sistema igual da Randon. As grades de antigamente mais reforçadas, com o pau batendo e entrar, hoje as grades são muito mais fracas. O sistema do H e do hidráulico aqui é parecido com a Randon, a caçamba também. Essa é uma 4x2, é uma FB80, Fiat Alice. E outra coisa, o comando dela é igualzinho da Randon, até os movimentos também, de pá, caçamba e giro. Sistema de mesa é bem parecido. O acesso à bomba e as mangueiras aqui do comando hidráulico é bem mais, vamos dizer assim, acessível, né? São coisas que vão ficando ultrapassadas. Né? Em vez de fazer sistema de comando com as mangueiras para fora, para ter mais acesso, melhor acesso, não fazem lá dentro do chassi para dificultar. Mas aí, ó, até a cara de cavalo parece com a da Randon. Tá aí, galera. É uma maquininha que já deu o que tinha que dar já. Produziu muito, né? Agora tá na construção aí. Só servindo para lotar caminhão aí de areia e brita, material. Então é isso aí, galera. Um abraço a todos vocês aí. Fique com Deus. Tamo junto.